Oi, tudo bem? Muito prazer. Meu nome é Rogério Moreira, sou consultor do Sebrae. Estou participando do edital de credenciamento de palestras do Banco de Palestrantes, edital 001 de 2016. E nós vamos fazer aqui uma palestra simulada na área de políticas públicas, sub-área desenvolvimento local, regional e políticas públicas. E o tema é 10 pontos para melhorar a gestão das compras e apoiar os pequenos negócios. Lembrando que o público-alvo dessa palestra é o poder público, tanto do ponto de vista federal, estadual e municipal, contando também administração direta, né? Porque quem está trabalhando com licitação dentro dos moldes da Lei 8666, da 10.520 e tudo mais. Bem, vamos lá. Esse trabalho aqui, essa palestra, ele tem como objetivo sensibilizar o poder público para que ele possa trabalhar, melhorar, otimizar os seus procedimentos internos e as suas regras para que possa cada vez mais aumentar o leque de oportunidades das compras que eles fazem em relação às micro e pequenas empresas, especialmente as micro e pequenas empresas locais e regionais. Nós temos assim uma gama de legislação. A começar da 8666 de 93, passando pela 10.520 de 2002, a Lei de Licitações, a Lei de Pregão, mas a gente tem contribuição muito importante da Lei Complementar 123 de 2006, que veio ainda com um requinte de refinamento muito interessante pela Lei Complementar 147 de 2014. Mas mais do que o normativo legal, que já nos dá uma visão interessante sobre esse processo, melhor do que isso é a gestão que a gente pode fazer no processo para utilizar essas e outras ferramentas já existentes, de modo que a gente consiga, como eu já disse lá atrás, aumentar a chance de um pequeno negócio, de uma micro pequena empresa, ganhar um processo licitatório, ganhar parte de um processo licitatório dentro dessa lógica. Bom, a gente começa com uma premissa, que para mim é uma premissa muito importante. Premissa muito importante. A começar dessa discussão. Onde estão os maiores gargalos do processo licitatório, especialmente o municipal? Eu tive a oportunidade de trabalhar durante 15 anos, especificamente com município. Então, felizmente, já tive a oportunidade de ser procurador municipal, ser pregoeiro, ser chefe, presidente de comissão de administração, já fui secretário de administração, depois já tive a possibilidade de trabalhar numa entidade do movimento municipalista, na Associação Mineira de Municípios. E todas as vezes que a gente trabalhava aspectos relacionados à licitação, a gente identificava esses gargalos. A licitação, o planejamento é gargalo. A descrição do objeto é gargalo, a cotação do objeto é gargalo, o processo de contratação, propriamente dito, é um gargalo, a entrega do bem é um gargalo, a gestão de armazenamento e controle é um gargalo, e o pagamento também é um gargalo. Todas as vezes que você trabalha junto ao órgão público municipal, as pessoas que estão lá fazendo essa interação com você colocam esses pontos como pontos preocupantes dentro do processo. E isso cria uma animosidade muito perversa, porque de um lado fica o servidor público colocando a responsabilidade das mazelas do processo no, na iniciativa privada, e de outro lado ficam os empresários da iniciativa privada colocando as mazelas do processo nas co as costas do setor público, dentro de uma lógica que ninguém consegue se entender. Qual que é a forma que a gente está tentando trabalhar para quebrar essa história? Primeiro, mostrando para o servidor público que, a partir de novas dinâmicas, todas obviamente respeitando a legalidade, ele pode resolver o problema dele e, ao mesmo tempo, apoiar o desenvolvimento da sua cidade. E, do outro lado, vendendo e mostrando a mesma história para o empresário, especialmente
o dono do pequeno negócio local, mostrando que com pequenas mudanças nos seus hábitos, ele pode resolver o problema dele, que é criar um novo mercado de venda para os produtos dele, ajudando o servidor público municipal a resolver os seus gargalos. É o desafio, mas dá para a gente fazer. E muitos deles nós vamos trabalhar nesse momento aqui, nessa palestra. Bom, o principal desafio, então, é implementar dentro da lei, óbvio, por óbvio, mas é importante essa ressalva, dentro da lei, até porque eu trago aqui algumas sugestões que eu considero heterodoxas, mas nenhuma delas contraria a legislação, ao contrário, privilegia os princípios constitucionais, mas instrumentos que possibilitem, ao mesmo tempo, promover o desenvolvimento da minha cidade por intermédio das compras governamentais, sem que isso signifique aumento efetivo de despesa. Bom, e para isso, o primeiro ponto é mudar a forma que a gente tem, servidor público, de interpretar a Constituição. Porque o desenvolvimento local, a promoção do desenvolvimento local, é um preceito constitucional. Assim como a legalidade, a transparência, é um princípio. Então, lá no artigo 3º da Constituição, a gente já vem falando que dentro dos objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil, um dos objetivos fundamentais é erradicar a pobreza, a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais. Como é que a gente reduz a desigualdade social e regional? Estabelecendo políticas de promoção de desenvolvimento. Obviamente, sob o ponto de vista econômico, que tenha repercussão social, para que tenha sustentabilidade. Avanço. Lá no princípio, os princípios do artigo 37 da Constituição, e também está lá, porque além da legalidade, além da moralidade, além da publicidade, nós temos o princípio da eficiência, que é fazer mais por menos. Então, se eu tenho uma ação, se com uma ação eu consigo gerar um benefício, e se com a outra ação eu consigo gerar dois benefícios, e eu só tenho recurso para praticar uma das duas ações, eu tenho que praticar essa aqui, ó, que me gera um número maior de consequências positivas. Evidente que isso faz parte da eficiência, o que agora também está evoluindo, e os novos conceitos administrativos estão chamando de efetividade, mas eu ainda falo de eficiência dentro dessa lógica, né? Se a gente observar a destinação da licitação, lá no artigo 3º do 8666, desde 93, está escrito lá, ó, garantir a observância do princípio da isonomia, tratar os iguais de uma forma e os diferentes de outra forma. Desde lá de 93, já poderíamos tratar os grandes diferentes dos pequenos dentro de uma isonomia. A seleção da proposta mais vantajosa para a administração é a promoção do desenvolvimento nacional sustentável. Proposta mais vantajosa para a administração não quer dizer necessariamente a proposta mais barata. Não quer dizer necessariamente apenas a proposta mais barata. Não quer dizer necessariamente apenas a proposta mais barata e de melhor qualidade. Polêmico. Mas quer dizer também a proposta que tenha o melhor preço, dentro de uma melhor qualidade e que traga consequências positivas na utilização daquele instrumento.
Não tem jeito. Não tem jeito. Os gastos públicos têm que ser considerados um fator de promoção do desenvolvimento econômico da cidade. Não é a licitação um fim em si mesmo. Óbvio que não. A licitação, lá atrás, buscava, e muitos dos legisladores e dos doutrinadores têm responsabilidade nesse conceito, porque repercutiram tantas vezes esse conceito, que nos tiraram um pouco a capacidade de refletir em que esse conceito não era tão completo, de que a licitação é o procedimento para a proposta mais vantajosa para a administração, e essa vantajosidade estava intimamente ligada ao valor e à qualidade. Quando, na verdade, a licitação é um instrumento de promoção do desenvolvimento econômico e social da cidade, do Estado e do país. Lógico que é. Me permita falar com os senhores. Olha só. O governo federal, utilizando da prerrogativa do artigo 3º, cumulado com uma lei que veio posteriormente, ele considera a possibilidade de adquirir um produto nacional mais caro que um produto feito em outro país. Não é verdade? Nós não temos esses decretos? Nós vamos ver. Ou seja, não estou só nesse binômio de preço e qualidade. Se eu tenho um preço maior do produto nacional, de uma qualidade com uma qualidade tão boa quanto de um produto internacional, a legislação me permite dar preferência ao produto nacional, ainda que eu pague em alguns momentos até 25% a mais. Então, não estou falando só de economicidade. Então, não estamos falando só de qualidade. Então, nós estamos falando também das consequências e das repercussões que aquela despesa vai ter na promoção do desenvolvimento. Porque essa medida que é protetiva da empresa nacional, da indústria nacional, ela é protetiva por causa das consequências positivas que uma indústria estabelecida no nosso país tem em relação ao contexto macro e microeconômico. Geração de emprego, geração de renda. Então, nós não podemos cair nessa armadilha. Nós não podemos mais cair nesse tipo de pegadinha. E mais do que isso, ainda que os critérios fossem apenas econômicos, o critério econômico não pode ser estabelecido apenas dentro dessa relação débito e crédito entre produto adquirido e preço pago. Nós temos que mensurar outras coisas. Qual que é mensuráveis? Qual que é o impacto positivo ou negativo de um produto que está sendo comprado de fora por um preço competitivo em relação a esse mesmo produto se fosse comprado na minha cidade, ainda que por um valor um pouco maior? Se esse recurso, se esse produto comprado lá fora implicar no fechamento de empresas na minha cidade, eu tenho certeza que essa economia é muito menor do que o tanto de política que eu vou ter que desenvolver para manutenção, para resgate de autoestima e manutenção social dessas pessoas que vão perder sua fonte de receita, sua fonte de renda. Essa economia do dinheiro que está indo embora é muito menor do que a volta que esse recurso, que essa diferença, esse delta vai dar, sob o ponto de vista de tributação. Imagina um serviço lá fora, um serviço prestado lá fora e um serviço prestado aqui dentro. Zero de ISS, 100% de ISS. Sem contar a política de ICMS. Ou seja, nós temos que trabalhar. Isso tudo é mensurável. Isso tudo é mensurável. Então, nós temos que considerar.
consegue considerar. Partindo de uma premissa muito séria, que é eterna e que é verdadeira, de que os recursos públicos vão ser sempre menores do que as demandas sociais. Sempre menores. Não tem dúvida. Não tem dúvida. Então, qualquer ação que a gente tenha e possa praticar para tentar diminuir essa distância entre possibilidade de fazer e demanda para ser feita, acredito eu, nós temos a obrigação de fazer, de executar, de tentar. E justificar os motivos, porque eles são aparentes. A administração pública tem que fazer um rigoroso processo de decisão acerca de quais políticas vão ser implementadas, porque não vai conseguir implementar todas. Então, se eu já pego uma parte do orçamento público de um município ou do estado, ou até mesmo do país, e trabalho só nessa relação de débito e crédito, eu estou tomando decisão que está olhando só o viés econômico imediato. Sendo que nós não podemos, como ente público, como promotores e desenvolvedores e executores de políticas públicas, pensar apenas numa consequência imediata. Porque ela tem desdobramento no futuro. E a gente tem que trabalhar essas questões. Mesmo essas questões sendo polêmicas, mesmo essas questões sendo trabalhosas. A partir dessa seleção criteriosa, é que a gente precisa se cercar de todas as formas, no sentido que o investimento na adoção dessas políticas sejam os mais eficientes e efetivos possíveis. Bom, e aí nós começamos a trabalhar o que é melhor preço, que é uma questão fundamental quando a gente trabalha licitação, quando a gente trabalha compras públicas, quando a gente trabalha compras governamentais. O que que é esse tal de princípio da vantajosidade? Que até então, de maneira quase que ditatorial, nos é colocada, empurrada, como adquirir o máximo possível pelo menor preço, observando algum critério de qualidade. Na verdade, vantajosidade e questão de eficiência é um dever do Estado. Ele tem o dever de realizar a melhor contratação sob o ponto de vista da economicidade. Ponto. Só que dentro de uma contextualização que seja relevante no sistema e não só no ato. Se eu tenho um universo de competidores na minha cidade e na minha região, eu tenho que criar condições e um ambiente favorável e que essa competição na minha aquisição seja dentro da maior chance de oportunidade possível, dentre eles. E olha só, vê como não é absoluto. Lá no artigo, nos artigos 47, 48 e 49 da Lei Complementar 123 de 2006, o próprio legislador quebra esse conceito, porque admite comprar por um preço maior, não é verdade? Vamos pensar. Todas as vezes em que o legislador, felizmente, determina que o órgão público, na hora de licitar um item de até R$80 mil, esse item tem que ser exclusivo para micro e pequena empresa, ele admite a possibilidade do Estado pagar mais caro por um produto. Porque se ele não quisesse admitir, ele não ia restringir o mercado. Porque é óbvio que se vier uma grande empresa, a chance do preço ser menor por um produto de qualidade similar é muito maior. Mas não é essa a política de desenvolvimento que ele está querendo, nem que nós estamos querendo. A política é reversa. A política é propiciar
um ambiente de oportunidade para que os pequenos negócios também consigam alcançar o mercado público. Então, já é o segundo exemplo que eu dou para vocês de que, ao mesmo tempo que o legislador nos manda observar como poder público a economicidade dos atos, essa economicidade, essa vantajosidade não é absoluta, ela tem que ser relativizada em prol de uma outra política que é mais sistêmica. Exemplo 1, o de um produto nacional em relação ao produto internacional. Exemplo 2, de uma licitação exclusiva para uma micro pequena empresa, quando antes ela poderia ser ampla a competição. Estão entendendo essa questão que a gente quer chegar? Não é comprar mais caro porque é mais caro. É admitir uma compra por um preço mais equilibrado dentro do universo de competidores que tenham capacidade de chegar naquele parâmetro. Porque se o legislador não fizesse isso, se não existisse essa proteção, cada vez mais os grandes engoliriam os pequenos. Cada vez mais as grandes corporações internacionais engoliriam as nossas organizações nacionais. O que é danoso para todo o sistema macro e microeconômico brasileiro. Então a gente não pode falar que na hora de trabalhar isso nas compras do meu órgão, eu não posso levar isso em consideração. Ao contrário, eu tenho que levar isso em consideração. Olha só, a vantajosidade, ela tem que ser analisada sobre outras dimensões, como nós estamos conversando aqui. Tem valores relevantes além da eficiência econômica. Eficiência econômica é relevante? Sim, e muito. Não estou desconsiderando. Mas é muito relevante dentro de um parâmetro que me traga possibilidade de competição. Grande contra pequeno não me dá essa possibilidade. Internacional contra nacional, em alguns casos, não me dá essa possibilidade. Por isso que eu criei esse mecanismo de equilíbrio. O famoso freio contrapeso lá de Montesquieu. Quais outras dimensões? Vantajosidade sobre o prisma de desenvolvimento nacional sustentável. Vantajosidade sobre o prisma de desenvolvimento econômico local. Em suma, resumindo, o contrato administrativo pode e deve ser um instrumento para a realização de políticas públicas amplas. Amplas. Não é só daquilo que está sendo exigido para o cumprimento daquela política específica. Não é só a construção das casas populares para atender a política municipal, estadual ou nacional de habitação. É a utilização de, ao mesmo tempo, poder possibilitar aquele que não tem moradia a passar a ter uma moradia, a resgatar a dignidade humana dessa pessoa e também utilizar, nessa mesma linha, os recursos que vão ser aplicados nisso, nessa ação para a promoção do desenvolvimento econômico local. Aí sim. Isso é eficiência, indiscutivelmente. Mas para isso a gente precisa de quebrar uma série de paradigmas, mas que não estão e nunca estiveram na lei. Foram construídas e tidas como verdades únicas através de uma série de interpretações lá de trás e que não tinham essa visão dessa nova ordem que nós estamos vivendo. A ordem da promoção do desenvolvimento local. A ordem da promoção do desenvolvimento local, que está sendo materializada com muita robustez de 2006 para cá, com o Estatuto das Micro e Pequenas Empresas para cá. Então, ela veio pincelada na Constituição de 88, 18 anos depois, ela se consolida pelo Estatuto das Micro e Pequenas Empresas. E a partir disso, ela só avança nesse sentido.
num processo que não tem mais retorno. Então está na hora da gente despir dessas outras verdades de antigamente e refletir sobre as verdades atuais. Gestão, gente. Nós estamos falando de gestão a partir de um outro processo também que não tem retorno. Que é o processo do desperdício das oportunidades. Quantas e quantas oportunidades nós, poder público, já perdemos para realmente resolver e erradicar algumas das mazelas do país? E perdemos. Não podemos mais perder essas oportunidades. Vivemos tempos de bonança e não resolvemos essas questões. Então, nesses momentos de dificuldade, talvez a gente consiga otimizar ainda mais os recursos. Então, não se pode mais trabalhar a compra apenas como objetivo de comprar o que está sendo realizado, o que está sendo necessitado. A compra governamental tem que ser trabalhada como instrumento de desenvolvimento local. Tem que ser trabalhada como instrumento de desenvolvimento nacional. Tem que ser trabalhada como geração de emprego e renda. Tem que ser trabalhada sobre esses aspectos. Senão nós vamos continuar a perder oportunidade todos os dias, porque todo dia nós estamos fazendo compras. E ainda estamos, infelizmente, na maioria das vezes, resignados nesse conceito que não cabe mais, nessa roupa que não cabe. Não cabe mais essa roupa. Como é que nós podemos trabalhar isso na prática? Primeiro, dentro de outras lógicas, realizando diagnóstico e planejamento das nossas aquisições. É inadmissível que o órgão público não consiga ter um planejamento do que vai ser comprado. Porque compra tudo, todo dia, toda hora, todo ano, todo mês. Então não é possível que não saiba minimamente qual é o planejamento da compra do mês seguinte, do ano seguinte, do semestre seguinte. Ainda que como expectativa, por uma questão meramente orçamentária. Por uma questão meramente orçamentária. Realizado o orçamento, ou projetado com mais eficiência o orçamento, eu já posso soltar aqui o meu processo de aquisição. E não o contrário. Agora que entrou o dinheiro, vamos ver o que eu vou gastar. Aí a gente começa a perguntar. O órgão que a gente trabalha realiza esse planejamento anual das compras? Realiza? É difícil? É difícil? Se no ano passado, se no ano atrasado você comprou X unidades daquele bem, no ano passado X unidades desse mesmo bem, nesse ano X unidades desse mesmo bem, no ano que vem, qual que é a projeção de compra, gente? O órgão trabalha com planejamento para aquisição de bens e contratação de serviços? O orçamento do órgão é liberado com antecedência para que seja feito esse planejamento? Quando se define o orçamento, a unidade que você participa é ouvida? E se for ouvida no primeiro momento, quando esse orçamento é fechado, encaminhado para o legislativo e volta, é reapresentado como ficou? Como é que você vai planejar se você não tem essa informação? Por que que vocês imaginam que o orçamento, por exemplo, do município, tem que ser encaminhado entre agosto e setembro para o ano subsequente? É para dar tempo de fazer essas coisas. Para dar tempo de se discutir e se adequar. Agora, é muito comum a gente, em fevereiro, falar assim, ah, ainda não fiz nada porque não abri o orçamento. Mas a ação de planejamento já deveria ter sido feita. E ainda dá tempo de fazer. O órgão gasta a maior parte do tempo atendendo demandas programadas ou a demandas urgentes? Você está sempre apagando incêndio? Você tem um problema estrutural no seu órgão.
Não é possível, a não ser que você trabalhe apenas com gestão de crise, mas mesmo assim, gestão de crise é a reação da gestão é planejada. Há uma integração com as outras áreas, como a financeira, a jurídica, na contratação e aquisição de bens e serviços? Ou você pede do seu jeito, fica achando que está resolvendo o seu problema, e 15 dias depois o negócio volta para você porque não tinha orçamento para isso, ou porque não sei quem não autorizou. Nós temos que trabalhar essas questões, gente. Se você planeja mensal ou bimestralmente as suas compras, você divulga isso para que as pequenas, micro e pequenas empresas possam se preparar? Ou não? Você sabe que daqui a 90 dias você vai comprar um computador, você vai precisar de abrir um processo para comprar um computador. Você sabe que na sua cidade tem um monte de empresa que trabalha com esse produto, mas você fica só esperando para no dia que lançar o edital, as empresas terem 8 dias úteis para poder trabalhar toda a sua documentação e fazer uma proposta decente. Por que que esse planejamento que já não está feito não é divulgado com antecedência? Ué, Rogério, pode fazer? Lógico que pode. Deveria se fazer. Da mesma forma que você encaminha para a Câmara a sua lei orçamentária. Você está fazendo uma prestação de contas de como vai utilizar o dinheiro público, que é de todos. E convida a todos os interessados para ouvir isso. O que não pode fazer é convidar só a empresa do amigo. Isso não pode. Porque quanto mais tempo você der para a empresa se preparar, melhor vai ser sua compra, melhor vai ser a solução dos seus gargalos, sabe por quê? Porque às vezes você está pensando em comprar um computador tal e com certeza a pessoa da sua unidade de trabalho tem menos conhecimento do que o mercado lá fora. E por muitas e muitas vezes acontece de vir uma descrição do equipamento que já está defasada. Aí a prefeitura ou o órgão público compra um equipamento por um preço que poderia comprar algo de melhor qualidade. E se tivesse feito esse trabalho lá atrás, provavelmente alguém falaria assim: epa, não descreve esse equipamento não, porque nós já temos uma tecnologia nova e possivelmente mais barata para atingir isso. Então serve, inclusive, para resolver o seu gargalo de descrição. Serve, inclusive, para você encaminhar a solução do seu gargalo de cotação. Porque todo mundo, toda a prefeitura, todo órgão público tem esse problema. Pede o orçamento para a empresa e ela não dá. Mas ela não dá porque ela não está ligada de que aquele orçamento, na verdade, é a antecipação do processo que está vindo. Ela não sabe disso. E se sabe, passa desapercebido no momento. Então ela fica achando que oferecer uma cotação para você é uma transferência de responsabilidade que você está passando para ela. Quando, na verdade, quando uma prefeitura, quando um órgão público pede uma cotação para mim, ela está me dando uma dica de que, ó, fica atento, porque daqui a um tempo eu vou lançar um edital desse negócio, porque eu estou te pedindo orçamento. Então já combina isso. Nessa apresentação, ó, vocês que vieram participar dessa audiência pública, dessa reunião pública, fiquem sabendo que a partir da semana que vem, vocês vão ser contactados pelo fulano de tal, pelo departamento tal, que vai pedir para vocês o orçamento. Por favor, façam o orçamento, porque sem orçamento o processo não anda. Façam o orçamento, porque se vocês não me derem orçamento, eu vou ter que buscar de fora. E se eu buscar de fora, eu estou antecipando a notícia para um concorrente de vocês. Olha, gente, comunicação, mudança de paradigma, só a gestão desses processos, que são coisas que nós já fazemos, mas não fazemos organizados, e aí vão perdendo a oportunidade. Caso exista produtos sobre os quais não seja possível definir exatamente a quantidade de itens que serão utilizados, o órgão está apto a realizar o registro de preço para garantir o atendimento? Quase sempre sim, só que nós já invertemos, porque hoje o instrumento do registro de preço virou desnecessidade de planejamento.
Gente, vamos ser sinceros, não tem bobo, nem do lado de cada bancada, poder público, nem do lado de cada bancada, empresa privada. Se você faz um registro de preço de 1.000 unidades tal, o cara do outro lado faz a previsão de vender 1.000 unidades e te dá um preço menor pela escala. Se você ao longo do ano só pede 200 unidades daquilo e fica tranquilo falando, olha, não tem problema porque eu não sou obrigado, porque o registro de preço não me obriga, pode saber que no próximo ciclo você vai ter mais dificuldade de trabalhar com essa pessoa que está aqui. Ou ele não vai ter, ou não vai te dar a credibilidade que você merece e não vai te dar sequer um orçamento, não vai participar do seu processo, então você já perdeu a oportunidade de uma venda local, ou então se vier, vai vir com preço maior, porque ele sabe que você está pedindo 1.000, mas que na verdade só vai comprar 200, porque ele já foi vítima disso. Então o que ele faz? Eleva o preço unitário para excluir a escala do 1.000. Então não resolve esse tipo de coisa, é besteira. Você ganha uma vez e perde o resto dos ciclos. É muito mais fácil uma relação mais transparente, mais horizontal. Agora, é evidente, gente, que se tiver algum dentro de um contexto onde não foi possível aquela contratação, vai até uma justificativa, vai até uma carta, vai até um ofício. Qual é o problema? Nós não estamos fazendo gestão de contratos? Ou nós estamos só fingindo que estamos fazendo? Essa é uma outra discussão. Em relação ao comprador, ao executor das compras, quando você recebe lá a descrição de um produto, ele vem claro? Quem está lá na unidade finalística está conseguindo te passar uma informação correta para você poder fazer o seu processo de cotação, edital e tal? Não! Conversa com esse cara, vamos treinar, vamos trabalhar junto, vamos encurtar caminho. O produto ou as necessidades de compra vêm detalhados? Ou vai ter que fazer as descrições suplementares? As requisições seguem uma sistematização para facilitar a operação da organização? Ou cada dia, cada pessoa, cada descreve o mesmo negócio de uma forma diferente? Está padronizado? É ganho de escala. Minimiza erro. Facilita para quem está do lado de fora da administração poder saber o que realmente você está querendo comprar. Facilitando isso, é menos horas que ele vai se debruçar nesse processo. Menos horas que ele vai se debruçar nesse processo, maior a sua economia. Porque isso tudo é colocado no preço, gente. Solicitantes enviam suas requisições de compras em tempo hábil? Se você faz planejamento, sim. Se você não faz planejamento, talvez. Há cronograma de lançamento de licitação maiores? Todo ano vocês compram as mesmas coisas, 70%, 80% das coisas que são compradas são sempre compradas e contratadas. Tem um cronograma? Fácil de construir. Tem um plano de contratação de atividades, construção de obras e tal? Tem. As compras comuns de órgãos diferentes são feitas individualmente por órgão ou são somadas todas, são centralizadas? Gestão, gente, gestão. Há histórico de compra anterior para você balizar o seu processo de agora? Quando você vai na fase interna aqui de uma licitação, você olha para o ano anterior para ver o que aconteceu? Onde que deu problema? Onde que foi bom? Qual o tipo de fornecedor que foi contratado? Quem veio participar, se é de dentro ou se é de fora? Por que que só os de fora vieram? Onde isso foi publicado? Gestão. Gestão para utilizar o processo de compras como instrumento de desenvolvimento econômico local. Descrição. Simples,
a descrição deve ser clara, precisa o suficiente. Pode pôr marca, Rogério? Pode, desde que a marca seja indicativa de qualidade. Exemplo, caneta esferográfica azul e tal, tipo Bic. Ela não pode ser excludente para se tornar exclusiva só daquela marca, a descrição. Mas ela pode dar a informação para quem está do outro lado do parâmetro de qualidade que você quer adquirir. Quanto melhor a descrição, quanto mais completa a descrição, maior a chance de acerto do seu processo. Mais do que isso, o importante de quem descreve, também, para utilizar isso como política de desenvolvimento, é saber o que se tem na cidade. Porque se eu posso escolher esse objeto ou esse objeto similar, mas só esse aqui tem na minha cidade, eu já faço a descrição para esse cara aqui, para esse objeto aqui. Porque as pessoas da minha cidade já estão mais acostumadas a trabalhar com isso. E isso atende o meu problema. Isso atende a minha questão. E aí me facilita lá de cotação. Porque a cotação, a legislação só diz o seguinte: precisa de fazer cotação e o preço tem que ser de mercado. O que foi evoluindo para a apresentação de 3 orçamentos. Só que a lei não diz como esses orçamentos têm que ser trabalhados, têm que ser obtidos. Isso significa que qualquer informação verídica que possa ser apurada serve como cotação. Exemplos, o cara que te manda um e-mail falando do preço dele. Exemplo, a busca na internet que você faz do preço daquele produto. Que são geralmente os modos tradicionais que vocês fazem cotação. Agora eu te pergunto uma coisa. Se você pegar a compra que você fez do ano anterior, que você tem um contrato assinado com o fornecedor, que foi entregue e pago, esse valor lá de trás, atualizado pelo índice inflacionário, não serve de parâmetro para a sua cotação? Lógico que serve. Te pergunto mais, se uma prefeitura vizinha da sua fez a licitação daquele objeto e tem uma ata de registro de preço daquele objeto, esse valor oferecido como preço final por uma empresa identificada não serve como cotação para você? Lógico que serve, gente. Nós temos que ser criativo, resolutivo, dentro da lei, e justifica. Digo mais, se uma empresa manda um e-mail para você falando assim: a minha caneta custa R$1, você imprime o e-mail junto no processo e está valendo, não é? Agora, se você liga para uma empresa e fala assim: tudo bem, meu nome é Rogério, sou da prefeitura tal, você vende caneta assim, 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 quanto é? R$1, como é que você chama? Fulano? Obrigado. Declaro para os devidos fins que no dia 15 de agosto de 2016, às 14 horas e 35 minutos, eu, Rogério Souza Moreira, liguei para a empresa tal, telefone tal, conversei com o atendente fulano de tal, vendedor, e eu mesmo me disse que a caneta tal, tal, tal marca custa R$1. O referido é verdade. Isso não vale como orçamento? Lógico que vale. Você não fez a cotação? Você não pode mentir. Mas a cotação está feita. Não tem motivo para não valer. É isso que eu estou dizendo. Viu? Então, olha só. Para resolver o seu problema, você está resolvendo o problema do outro. Agora, se a gente tivesse feito aquela reunião lá atrás com os fornecedores locais da minha cidade e tivesse falado: olha, daqui a 60, 90 dias eu vou abrir um processo de licitação. Semana que vem eu vou pedir para vocês tais coisas. Por favor, mandem, que a gente vai acelerar. Você acha que não receberia? Quem é que quer fazer dinheiro? Não é quem quer vender?
se você der o tempo, se as pessoas vieram, se elas estão acreditando em você, agora tem que cumprir. Outra questão para melhorar o nosso processo licitatório e desenvolver os pequenos negócios da nossa cidade é na hora da escolha da modalidade. Como que nós vamos comprar esse negócio? Vai ser carta convite? Não recomendo. Vai ser tomada de preço? Vai ser concorrência pública? Ou vai ser pregão? Não sei. Vamos analisar. Ah, mas vamos analisar então só sobre a ótica da lei? Se for até 650, eu faço pregão, eu faço tomada de preço. Se for acima de 650, eu faço concorrência. Se for bem comum, eu faço pregão. Começa por aí a análise. Mas a gente pode fazer outro tipo de análise. Vou fazer pregão eletrônico. Se a minha cidade é pequena, as pessoas não têm nem muito contato com o computador, a internet oscila demais. Vou fazer pregão eletrônico para comprar um bem comum de coisa que está vendida. Você não está fazendo isso como instrumento de desenvolvimento da sua cidade. Ah, então vou fazer uma tomada de preço. Aí vou pedir o balanço, vou pedir não sei o que, vou pedir um monte de documentos. Talvez você não esteja ajudando a promover o desenvolvimento. Ah, vai ter que publicar no Minas Gerais, no órgão oficial do Estado. Vai vir mais gente de fora. Você tem que ir medindo isso. Não tem certo e errado. Tem o que você usa como ferramenta de desenvolvimento, tem o que você perde a oportunidade de usar como ferramenta de desenvolvimento. Só lembrando, sob o ponto de vista de valores, carta convite até 80 mil, tomada de preço até 650 mil, ou 1,5 milhão se for obras, concorrência acima de 650 e acima de 1,5 milhão se for de obras. A referência aqui é o valor do objeto. No caso do pregão, não importa o valor. A nossa referência é a complexidade do objeto. Então eu posso comprar, fazer muito bem por pregão uma licitação de 2 milhões de reais, desde que os objetos que estejam sendo comprados sejam objetos simples. O que não significa que sempre pregão é a melhor opção. E aí a gente aprofunda um pouco mais o tratamento diferenciado para as micro e pequenas empresas a partir da Lei Complementar 123, que é um excelente mecanismo de promoção e desenvolvimento local. Olha só. Primeiro, questão da regularidade fiscal. As pequenas empresas, micro e pequenas empresas, mesmo aquelas que não têm regularidade fiscal no momento da abertura do processo, podem participar do processo e podem ser vencedores do processo, desde que apresente a certidão vencida e apresente, se caso saiam vencedoras, apresente até 5 dias úteis com a possibilidade de prorrogação por mais 5, o documento válido. É uma vantagem competitiva dos pequenos. Que bom! Que bom! Outra vantagem. No caso dos empates, sempre que o maior preço for de uma grande empresa ou de uma média, e esse conceito é um conceito nebuloso, então vou usar assim, for por uma empresa que fatura mais de 3 milhões e 600 mil por ano, necessariamente você vai olhar os outros preços. Porque se tem uma microempresa no intervalo de 10% da melhor proposta, ela pode cobrir o lance. Sendo que no caso de pregão, esse intervalo é de 5%. Olha que beleza. Faz o pregão, estamos fazendo a fase de lance. A grande empresa deu lance, a pequena empresa segurou. Encerrou a fase de lance. Se esse intervalo de preço estiver entre 5%, a pequena empresa pode cobrir o lance da grande. Se for na outra modalidade, abriu o documento de proposta. Está lá um preço de até 10%, ela tem a possibilidade de cobrir o lance. Sem estresse. Mais do que isso, mais importante, nós já falamos e vamos revisar.
Se o item que está sendo licitado, independente do valor global, hein, gente? Se o item que está sendo licitado não ultrapassar 80 mil reais, esse item obrigatoriamente, repito, obrigatoriamente tem que ser exclusivo para a minha pequena empresa. E alguém vai querer me convencer de que o nosso princípio constitucional não admite uma compra por um preço um pouco mais elevado? Lógico que admite. No momento que eu estou excluindo as grandes empresas aqui, eu estou admitindo comprar por uma pequena empresa que entre o conjunto de pequenas tem a melhor proposta. Então, passa a ser vantajosidade a melhor proposta dentro daquele universo de competidores possíveis. Ou seja, melhor proposta dentro de algo contextualizado, como eu falei lá atrás. O que se aplica também se o item ultrapassar 80 mil. Mas aí é o seguinte, se ultrapassar 80 mil, obrigatoriamente 25% desse item tem que ser reservado para a minha pequena empresa. E 75% para a ampla concorrência. Olha só, gente. Olha só. Olha o exemplo. Vou comprar 10 mil cadeiras. Cada cadeira custa 100 reais. No meu preço de referência, eu orcei cada cadeira por 100 reais. Ou seja, o meu item é de 1 milhão. Meu item, item 1, 1 milhão de cadeiras. Sendo 10 mil cadeiras. Sendo 2.500 cadeiras exclusivo para a minha pequena empresa. 7.500 cadeiras em ampla competição. Pode ser que para uma cadeira a grande empresa me venda por 90 e para uma outra cadeira a pequena empresa me venda por 100. Olha que legal. Para exatamente o mesmo objeto, eu tenho uma empresa que consegue me fazer o preço de 90, grande empresa, e tenho uma empresa pequena ou micro que consiga me fazer o preço de 100. Essa aqui ganhou o lote exclusivo, essa aqui ganhou o lote de competição geral. O que que eu tenho? Duas empresas vencedoras. Uma que vai me entregar 7.500 cadeiras a 90 reais e outra que vai me entregar 2.500 cadeiras a 100 reais a unidade. Isso, no modelo retrógrado, seria escancarar a questão da vantajosidade econômica. Seria não admitir essa possibilidade. E a verdade é que essa possibilidade é real, é admissível e, digo mais, é obrigatório se acontecer. Por quê? Porque aqui, no exemplo para a micro e pequena empresa, a questão econômica está ligada dentro do contexto de competição entre empresas do mesmo porte, dentro de um critério de uma política pública de promoção do desenvolvimento local a partir das compras a micro e pequenas empresas. Do princípio constitucional que nós já trabalhamos. Então, não cabe mais essa discussão de que sempre é o menor preço, mesmo com qualidade similar. Olha um exemplo, é a mesma cadeira, hein? Uma vendida por uma grande empresa, outra vendida por uma pequena empresa. Preços diferentes em razão de escala de venda. Essa aqui competiu com todo mundo, conseguiu chegar em 90. Essa aqui competiu só com quem tinha o porte de micro e pequeno, e conseguiu chegar no preço de 100 e vai assinar o contrato e vai entregar e vai receber. E o outro benefício, que ainda não é obrigatório, é a subcontratação para obras e serviços. Ou seja, a prefeitura ou o estado vai contratar uma grande obra. Uma grande empresa vence, ela já vence sabendo que determinados itens já tem que ser subcontratados de pequenas empresas. Contratou a construção de uma escola. O item limpeza da obra, a prefeitura no seu edital já coloca que o item limpeza da obra
necessariamente tem que sofrer subcontratação nos termos do artigo 48 da lei complementar 123. A empresa grande venceu, contrata a pequena, informa para a prefeitura, a pequena presta o serviço, emite a nota direto contra a prefeitura paga. Não tem tributação, não tem cano. Porque, por muitas vezes, isso já acontece, isso já aconteceu e ainda acontece, infelizmente, uma grande empresa subcontrata pequenas empresas, ela emite nota em relação à grande emite nota em relação ao poder público paga a grande empresa vai embora e deixa um monte de papagaio para receber. Quebra os pequenos. Cria um problema social para aquela cidade e ela, ó, e quem é que vai atrás? Quem é que tem capacidade? E no judiciário, quanto tempo isso demoraria? Então, esse benefício serve como um mecanismo de, ao mesmo tempo, trazer economia para o órgão público, porque ele não vai pagar tributo sobre nota, de tributado, vai pagar tributo sobre uma nota só, e garante também o recebimento de uma pequena empresa que prestou o serviço em favor da municipalidade, mesmo sendo contratado, subcontratado por uma grande empresa. Então nós temos que pensar, porque isso são coisas fantásticas para que a gente possa melhorar os nossos processos de gestão, melhorar os nossos processos de compras, olhando a nossa licitação como realmente instrumento de desenvolvimento econômico e social, não só como construção da escola, não só como com compra da cadeira. Porque a compra da cadeira para colocar no estádio, por si só está resolvida. Mas agora ela foi resolvida de uma forma de promoção do desenvolvimento regional. Então nós temos que trabalhar isso, gente, de maneira fantástica. Mais do que isso, e isso joga por terra a questão da vantajosidade econômica pura e simplesmente como era lá atrás, que vai uma inovação da Lei Complementar 147. Justificadamente, o poder público pode estabelecer prioridade de contratação para as micro e pequenas empresas de pequeno porte, sediadas local ou regionalmente, até o limite de 10% do melhor preço válido. Olha só. Aplicação pura do princípio de desenvolvimento local. Ainda que eu tenha uma empresa que me venda a cadeira por 90, eu posso comprar de uma empresa, microempresa da minha cidade, se ela vender até por 99. Polêmico. Demais da conta. A regulamentação que o governo federal fez não serviu de nada. Mas, independente dela não estar sendo aplicada ainda, não se pode negar que o texto da lei é um avanço no sentido da interpretação que nós estamos apresentando aqui agora para vocês. E não no sentido da interpretação antiga, de que era o menor preço, independentemente do local e tudo mais, observando apenas a qualidade. Vantajosidade é muito mais do que apenas econômico. Abre-se ainda a possibilidade de se comprar mais caro. Se eu concordo ou discordo pessoalmente, nem vem ao caso. Se o Sebrae nesse momento tem ou não tem opinião formada sobre isso, não vem ao caso. Se os tribunais de contas ainda não decidiram essa questão, não vem ao caso. O que vem ao caso aqui nesse ponto de discussão é que a lei abriu essa possibilidade, consagrou ainda mais o princípio do desenvolvimento econômico local, dando mais um instrumento para os órgãos públicos, ainda que o verbo seja poderá. Significa dizer que pode, mediante algumas condições, que cada um pode regulamentar do seu jeito, inclusive, respeitando a regra máxima. Na verdade, gente, isso aqui é quase que inspirado na lei do desenvolvimento nacional sustentável.
Porque se eu posso comprar um produto brasileiro mais caro que um produto internacional, sendo um produto similar, para promover o desenvolvimento nacional, eu posso comprar um produto de uma empresa sediada na minha cidade mais caro do que uma empresa sediada de fora para valorizar, para promover o desenvolvimento local, desde que essa empresa seja uma microempresa. O conceito é o mesmo. A aplicação é diferente, mas o conceito é o mesmo. Dentro da lei. Dentro da lei. E aí? E o que é a empresa sediada local regionalmente? Olha que bacana, o Tribunal de Contas do Estado já tinha resolvido essa questão em 2013. Ela diz o seguinte: é aquilo que o ente que está licitando decidir que é, observando alguns parâmetros. Observando alguns parâmetros. Não é? Então, o alcance da expressão deve ser delimitado, definido e justificado pela própria administração no âmbito de cada procedimento licitatório. O que foi corroborado? O que foi corroborado pelo decreto 8538/2015, que regulamentou a lei complementar 123 e 147. E diz o seguinte: âmbito local, limite geográfico do município; âmbito regional, limite geográfico do estado ou da região metropolitana, que pode envolver mesorregiões ou microrregiões, conforme definido pelo IBGE. Então, para o âmbito nacional, é isso que funciona. Para o âmbito municipal, definido em cada projeto, em cada processo. Porque se eu tenho uma microrregião está definida pela Secretaria de Estado da Saúde e eu, prefeitura, quero fazer licitação de algum equipamento de saúde, eu posso usar essa microrregião como parâmetro de microempresa sediada regionalmente. E se essa mesma prefeitura for comprar algo para a Secretaria Municipal de Educação, ela pode usar o mesmo parâmetro da Secretaria de Estado da Educação. Porque a Secretaria de Estado da Educação tem um outro recorte, cabendo ao município licitante fazer essa definição e justificar os motivos. Olha que bacana. É lógico que isso tem algumas limitações que são importantes. Não dá para aplicar esses benefícios quando não tiver pelo menos um mínimo de 3 fornecedores enquadrados como micro e pequena empresa sediada local regionalmente. Por quê? Porque senão cairia num direcionamento, cairia numa fraude ao processo licitatório. A contextualização aqui da disputa estaria distorcida e não corresponderia verdadeiramente a uma disputa. Como resolver isso se na minha cidade não tem 2 papelarias ou 3 papelarias, só tem uma? Defina no âmbito regional. Incentive a abertura de novas empresas. Explique os motivos dessa abertura. Vamos trabalhar. Questão de gestão. Gestão pública para promover o desenvolvimento da cidade. Quando o tratamento não for vantajoso para a administração ou representar o prejuízo ao conjunto ou complexo do objeto a ser contratado. Questão de qualidade, às vezes o valor, se ultrapassa algum tipo de limite. Quando a licitação for dispensável e inexigível. Por quê? Obviamente, corresponde a outro procedimento de compra. Se é dispensável, se é inexigível, tem um regulamento próprio para isso. Está lá no artigo 24 da 8666, está lá no artigo 13.25 da 8666. Se não tem tempo, não tem... Mas pode ser utilizado. Não vai ser utilizado aqui, mas pode ser referendado lá. Outro critério, nós já falamos, só para repisar. Lembrando, hein, gente? Lembrando que o nosso ponto é 10 pontos para melhorar a gestão das compras e apoiar os pequenos negócios. Isso é questão de lei. Melhorar a gestão das compras e apoiar os pequenos negócios.
Desenvolvimento Nacional Sustentável, lá no artigo 3º, parágrafo 5º a 13 da Lei do 666. Possibilidade de adoção de margem de preferência, cuja soma de benefícios não pode ultrapassar 25% sobre o preço dos produtos e serviços estrangeiros. Ou seja, já expliquei e quero repetir para ficar bem claro. Em determinados objetos, o legislador admite que a gente pode comprar mais caro de uma empresa nacional, de uma indústria, de um produto de uma indústria nacional, em relação ao preço de uma indústria internacional. Ah, Rogério, isso nunca aconteceu. Aí, ó. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 decretos federais já foram expedidos, assinados pela Presidência da República, regulamentando e autorizando essa margem de preferências. Motonivelador e retroescavadeira, fármacos e medicamentos, confecções e calçados, equipamento médico hospitalar, papel moeda, veículo para via férrea, caminhões, furgões e implementos rodoviários, disco para moeda, perfuratriz e patrulha mecânica, equipamentos de tecnologia e comunicação, pá carregadora, tratores de lagarto, produtos afins. Ou seja, coisas que estão muito aderentes à nossa realidade. E na lei, tem um princípio do direito, que é quase um provérbio, que é quem pode o mais, pode o menos. Se eu posso comprar mais caro nacional em relação ao internacional, se eu posso impedir um grande de participar em relação ao pequeno, se eu posso comprar de uma microempresa até 10% mais caro se ela estiver estabelecida na minha cidade, como é que eu tenho que seguir a vantajosidade apenas econômica? Não existe. Ué, Rogério, então eu posso, o município, também criar um decreto nessa linha? Eu entendo que sim, entendo que o artigo 48, parágrafo 3º da Lei Complementar 123 de 2006, que foi alterado pela Lei Complementar 147 de 2014, que diz exatamente isso. Inspirado aqui. Outro ponto, que seria, assim, fantástico, como gestão de política pública para a promoção e desenvolvimento das micro e pequenas empresas da sua cidade. Pagamento antecipado. Ué, Rogério, eu posso pagar antecipado um produto? Pode. Pode. Digo mais, quase sempre quando vocês contratam show, é 50% na contratação e 50% depois do show. Vocês não pagam antecipado? Quando contrata a obra, muitas vezes não tem um valor referente à mobilização. Isso, a grosso modo, não é uma forma de pagamento antecipado. Por que não criar uma política pública municipal ou estadual, já que a nacional ainda não fez, de pagamento antecipado nos casos em que a micro e pequena empresa sediada local, regional, não sei se vale a pena, mas local ou regionalmente, sagrou-se vencedora do seu processo licitatório, a fim de você poder gerar capital de giro para essa empresa. Olha que fantástico. Ao invés da empresa ter que buscar no mercado uma instituição bancária com juros abusivos, você mesmo fomenta esse desenvolvimento, geralmente com entrega parcelada, de modo que você paga antecipado, recebe o bem, paga antecipado, recebe o bem, e o lucro da empresa fica para as últimas parcelas. É a garantia que você, administração pública, vai ter da entrega do que você está fazendo. Ué, Rogério, mas como que eu faço isso? O Tribunal de Contas do Estado, já há muito tempo, em 2009, já deu essa saída para a gente. Fundamentalmente, o que nós precisamos fazer? Primeiro, constar isso no edital,
postar isso no edital. Segundo, criar um mecanismo de segurança de que esse dinheiro vai ter que voltar caso o objeto não seja executado. Que também já foi resolvido pela própria Lei 8666. Quando a gente coloca as garantias. Pagamento antecipado, exigência de interesse público devidamente demonstrado, previsão no edital, exigência de garantia. TCU já debruçou sobre isso em 2003. E por que a gente não faz? Talvez por medo. Talvez por não saber, desconhecimento. Talvez por sermos muito conservadores. Mas vamos falar a verdade? Nós não estamos no momento em ser, de ser conservador para promover políticas de desenvolvimento. Nós temos que ser empreendedor. Nós temos que ser inovador. Então, olha que bacana. Ainda penso assim, numa questão muito mais estruturada, numa coisa muito mais bacana. Você cria um programa municipal de fortalecimento das micro e pequenas empresas locais. Aí você cria um ambiente permanente de discussão e reflexão das questões ligadas a isso. Você cria um calendário de capacitação e de qualificação dessas empresas, de acordo com os objetos que você compra, com o seu interesse. Você cria momentos de discussão e apresentação dos calendários futuros. Você barra aqui, cria programa de fomento. E dentro desse fomento, você estipula que nesses casos específicos que estão colocados aqui, admite a possibilidade desse pagamento antecipado, faz isso por decreto, por lei. E lá no edital você justifica isso. Ué, mas se alguém de fora que vier reclamar? Que alguém de fora mobilize o seu gestor local a desenvolver esse programa. Quantos municípios já criaram microcrédito dentro dessa linha, mas não está atrelado à garantia do edital? E aqui ainda é um avanço desse crédito. Você pode, inclusive, especificar que é até X% do contrato, ou até X% de uma parcela. Aí a gente pode inovar dentro do que a gente quiser, gente. Encaminha para a Câmara, faz uma lei para que não tenha problema de, lá na frente, ou num outro mandato, ou em outra gestão, isso ser derrubado. Eterniza a sua ação de modo a realmente favorecer os pequenos negócios da sua cidade, da sua região. Tem o caminho da legalidade para isso. Tem o caminho da legalidade para isso. Outro ponto interessante e polêmico. Publicação. Olha que interessante, principalmente nos casos dos municípios. E aqui eu estou traçando um recorte efetivamente para o município. Quando a gente vai licitar, você tem que publicar o edital. Óbvio. Óbvio que tem. Cada modalidade tem uma forma de publicação, definida por lei. Cada modalidade. E eu vou aqui da maior para a menor. Cada modalidade tem uma forma de publicação. Quando a modalidade escolhida é a carta convite, o que verdadeiramente eu não recomendo mais, embora a lei ainda dê validade a esse instrumento, o que é que o artigo 23 diz? Você tem que publicar no órgão oficial do município o resultado, a chamada edital. Você convida 3 ou mais empresas. Né? Se for com dinheiro estadual, você tem que publicar, além do órgão municipal, o órgão estadual. Se for com dinheiro federal, você tem que publicar no órgão municipal, estadual e federal. Carta convite.
Vamos passar. Se for tomada de preço, lembrando, hein, gente, tomada de preço até 650 mil ou, no, ou 1 milhão e meio no caso de obras. Você tem que publicar num jornal de grande circulação do município ou local, no jornal de grande circulação do estado, no órgão oficial do município, no diário oficial do estado e no diário oficial da União, se o dinheiro for federal. Se o dinheiro não for federal, só nos outros quatro de baixo. Ou seja, presta atenção. Se você fez uma tomada de preço, tem que publicar no diário oficial do estado. Isso significa que qualquer empresa do estado vai ficar sabendo desse processo. Até porque, atualmente, existem uma série de empresas que se especializam em retirar do órgão oficial do estado a informação de aviso de licitação e manda diretamente para empresas pré-selecionadas dos seus clientes. Então, eu tenho uma empresa de consultoria. Qualquer município do estado de Minas Gerais que for contratar serviço de consultoria, eu nem preciso de ler Minas Gerais mais. Eu contratei uma empresa e essa empresa busca essa informação no Minas Gerais e coloca na minha caixa de e-mail. Beleza? Ótimo. No caso de concorrência, tem que publicar no Jornal de Grande Circulação do município, Jornal de Grande Circulação do estado, órgão oficial do município, diário oficial do estado, diário oficial da União. Lógico, maior valor, esse era o pensamento do legislador em 93, né, da 8666. Quanto maior o valor, maior o raio de publicação que a gente dá dos atos oficiais. Só que como a lei do pregão, ela não tem como parâmetro o valor da licitação e sim a complexidade do objeto, ela veio com uma mudança também desse paradigma de publicação. E lá no artigo 4º, inciso 1 da lei 10.520, o que que ela diz? O que que a lei diz? Tradução aqui, eu estou escrevendo o texto da lei. A convocação dos interessados será efetuada por meio de aviso em diário oficial do respectivo ente federado. Ou, não existindo, em jornal de grande circulação local. E facultativamente por meios eletrônicos, conforme o vulto da licitação e jornal de grande circulação no centro do regulamento ditado no artigo 2º, que foi revogado. Ou seja, deve ser publicado em jornal, internet e na imprensa oficial, visando convocar interessado para participar do certame. A internet não substitui a publicação. Beleza. Deve haver aviso contendo publicações, isso aí eu vou passar. O que que diz a lei no caso de pregão, que geralmente é 80% do que a gente está utilizando hoje na administração pública para licitar? Convocação será efetuada por meio de publicação de aviso em diário oficial do respectivo ente federal. Ponto. Por que que você ainda continua publicando todo pregão no Minas Gerais? Por que que você continua publicando todo pregão em jornal de circulação do estado? Ah, porque você quer dar mais publicidade ao processo? Bacana, parabéns. Agora, já refletiu que essa publicidade em excesso pode prejudicar uma política de promoção e desenvolvimento local? Desnecessariamente? Porque pensa bem, qual é o órgão oficial do seu município? Eu te respondo. Aquele que está definido na sua lei municipal. Tem lei municipal que diz que é o átrio do passo municipal, quadro de avisos. Tem lei municipal que diz que é um jornal de circulação municipal tal. Tem lei municipal que diz que é o órgão oficial do município. Então, gente, publica aquilo que você quer dentro do parâmetro da sua legislação municipal e ponto, junto com a internet, com a lei da transparência e tudo mais, beleza, no seu portal, mas publica lá. O que ultrapassar isso vai depender de outras coisas que você quiser fazer. Exemplo: o governo federal, através do decreto 3555,
fez uma classificação por valor. Então, a depender do valor da licitação, mesmo sendo pregão, o governo federal publica mais ou menos, respeitando o artigo 4º, você pode fazer um decreto municipal regulamentando de forma similar. Porque o Tribunal de Contas do Estado já decidiu isso, como não poderia ser diferente, que os municípios têm autonomia para fixar, por meio de lei municipal, o veículo de publicação dos atos praticados pela administração. Gente, município quase não tem autonomia de nada. Na hora que a gente tem alguma autonomia, a gente abre mão por uma interpretação de alguém do jurídico e tal, com todo respeito, tá? Mas com alguma interpretação que não corresponde mais à interpretação mais adequada, entendo eu, e respeito o posicionamento contrário, mas o que vem sendo dito pelo próprio legislador ao longo do tempo, aonde a gente está dando preferência para o desenvolvimento local, está dando preferência para as micro e pequenas empresas, está dando preferência para a agricultura familiar, está dando preferência para os pequenos, está dando preferência para os mais fracos, como historicamente já foi feito isso na relação trabalhista. Então nós temos que reanalisar, não é fazer o que eu estou falando, sou dono de verdade não, mas nós não podemos ficar sentado num entendimento de 10 anos atrás sem repensá-lo. Você pode muito bem repensar e continuar com a sua opinião. Agora, abrir mão de repensar, não. Tá aí, ó. Registro de preço. Registro de preço é o conjunto de procedimento adotado pela administração relativo à execução de serviços e fornecimento de bens. Ou seja, vamos encurtar caminho. Registro de preço não é modalidade de licitação, é instrumento. Pode ser utilizado tanto na concorrência pública quanto no pregão. Quase sempre utilizado no pregão e você sabe disso. Registro de preço dá para a administração pública uma série de vantagens. Primeiro, ela não precisa de fazer bloqueio orçamentário na hora de licitar. Segundo, ela não é obrigada a adquirir tudo que foi licitado. Terceiro, ainda que ela queira, a qualquer momento, o fornecedor continua obrigado àquela proposta. Rogério, registro de preço é bom? Eu acho bom. Rogério, registro de preço é bom para tudo? Não. Se você já fez um planejamento adequado e se você já está trabalhando numa lógica de criar um ambiente propício para desenvolvimento da sua cidade, estabelecendo uma relação diferenciada com o seu empresariado local, o registro de preço pode te atrapalhar. Se no pregão não tem fracionamento, ou seja, se você pode abrir mais de um pregão para comprar determinados itens, então se você quer comprar caneta, você pode abrir um pregão de 10 mil hoje, um pregão de 10 mil daqui a um mês, um pregão de 10 mil daqui a 5 meses. Por que que você não faz isso e garante a venda do que abrir um único pregão de 100 mil canetas para registrar preço se você não sabe se vai comprar? Chama a atenção de muita gente, porque o número fica grande, fica interessante, diminui a chance do seu. Gestão, gente. Gestão. Ah, Rogério, mas abrir dois pregões dá mais trabalho que abrir um pregão. Eu sei disso. Mas eu repito, eu não estou aqui para falar coisas que vão te dar menos trabalho. Eu estou aqui para falar coisas que vão facilitar o seu processo de gestão e que vai possibilitar o apoio, o incentivo às vendas, às compras das micro e pequenas empresas, especialmente em locais regionais. Resolvendo o seu problema de desenvolvimento econômico local, que é um desafio que você tem como gestor público municipal. Desafio esse que foi colocado pela Constituição
Ou seja, desafio esse que foi colocado pela sociedade brasileira. Então tem hora que vai ter que trabalhar mais um pouquinho, tem hora que vai continuar trabalhando a mesma coisa, só mudando o procedimento, tem hora que vai trabalhar menos, porque ao invés de ficar louco apagando incêndio a todo momento, você já fez o planejamento. Então você só vai fazer o acompanhamento desse planejamento. Muito trabalho no início, menos trabalho ao longo do tempo. Principalmente na hora dos outros ciclos, porque fazer o primeiro planejamento vai te dar mais trabalho, mas depois do segundo ciclo, do terceiro ciclo, do quarto ciclo, você já vai entrar numa outra rotina. Numa outra rotina. Ajudado pelo empresariado local, que também já está entendendo como é que funciona essa lógica. É uma forma de se pensar. Nós temos que ser corajosos para trabalhar essa linha. Dentro de um critério de segurança jurídica da relação. E isso aí eu posso te dar uma garantia. Tudo que eu estou falando aqui está ancorado na legislação e na jurisprudência de tribunais de contas, estaduais e da União. Não estou inventando. Estou inovando. Inovando na interpretação. Propondo uma reflexão que eu considero importante sob o ponto de vista de gestão pública, considerando principalmente o momento que nós estamos vivendo no nosso país, onde não se admite mais perder a oportunidade. Aí, gente, olha só, de maneira muito singela, a partir da mudança desse pensamento, que é o item 1 dos 10 pontos, quais são os 9 pontos? Planejamento com base na compra anterior. Criação do calendário. Apresentação do calendário. Planejamento de qualificação de capacitação. Planejamento de formulação de políticas públicas que possam beneficiar as empresas locais, especialmente as micro e pequenas empresas. Descrição de produtos que possuem fornecedor na cidade ou na região. Lembra do exemplo? Eu tenho um produto A que não faz parte da cartela de produtos dos comerciantes da minha cidade, mas eu tenho um produto B que atende às minhas necessidades, que já estão acostumados a trabalhar. Vamos tentar descrever o mais próximo possível do que está acostumado. Se está descrevendo algo que eles não estão acostumados, vamos treiná-los, vamos convidá-los para participar de uma oficina. Vamos explicar o porquê que a gente está querendo isso e não isso. Vamos fazer de uma maneira mais compartilhada e democrática possível. Vamos utilizar, gente, as licitações exclusivas para a minha pequena empresa. Acabei de falar, se no pregão não tem fracionamento, por que que eu vou abrir um item de pregão de 200 mil, de 150 mil, se eu posso abrir dois itens exclusivos de 75 mil, um agora em fevereiro e outro em agosto? Para que eu vou abrir um registro de preço aqui agora de 150 mil, que não vai ser exclusivo, que vai ter exclusividade só de 25%, se eu posso ter dois momentos com exclusividade de 100%? Se não existe a figura do fracionamento, no caso do pregão? Para que eu tenho que definir esse registro de preço se eu já tenho a certeza que vai ser comprado? Se a base dos meus históricos anteriores é disso. Então por que... Ah, mas Rogério, tem parte que eu sei que é certa, tem parte que eu sei que é errada. Por que que a gente não faz então o exclusivo do certo? E depois no futuro faz o registro de preço do incerto. Sem problema. Conversado. Pensado. Justificado dentro de uma política de desenvolvimento econômico. Seguindo os preceitos da legislação de compras, o país. E aí, vai ter carona ou não vai ter carona? A carona pode ser um bom instrumento. Às vezes você pode definir o registro de preço no seu edital, admitindo a possibilidade de carona. Admitindo a possibilidade de carona. Desculpa. Para que o seu fornecedor consiga
implementar o produto dele em outras praças. Porque se existe outro órgão público que não está com o seu pensamento, você acaba abrindo novos mercados para a empresa da sua cidade, gerando mais emprego e renda na sua cidade, usando dinheiro de outra cidade. Gente, vamos ser proativos dentro dessa linha. Quer pedir amostra? Vamos, define. Por que que você vai pedir essa amostra? A amostra pode ser muito benéfica. Porque para quem está de muito longe, talvez mandar uma amostra não seja tão vantajoso. Então a pessoa às vezes prefere não vir. Noja, que maldade. Não é maldade, não. Gestão. Gestão. Desde que seja justificado. Definindo o edital pagamento antecipado. Criando uma política maior disso. Existe a possibilidade da lei. Existe um mecanismo de contrapeso de fiscalização da empresa. Definir se a entrega vai ser parcelada. Vamos pensar? Se a entrega parcelada dentro de um tempo adequado, isso facilita muitas coisas para você, para nós, administração pública. Primeiro, eu não vou precisar de ter um almoxarifado do tamanho do mundo. Eu consigo fazer uma gestão melhor do almoxarifado. Segundo, se aquele produto que está no meu almoxarifado perecer, a responsabilidade é minha. Mas se ele ainda está lá no fornecedor, a responsabilidade é dele. Terceiro, para uma empresa local, entregar parcelado talvez seja até melhor. Para uma empresa de muito longe, a entrega parcelada corresponde a aumento de custo. O que corresponde à perda de competitividade em relação à sua empresa local. Então, talvez entrega parcelada, desde que em tempo adequado, não é entrega em 24 horas, né, gente? Entrega em 2 dias, não é isso? Mas desde que em tempo adequado, significa um aumento da possibilidade, da oportunidade de uma empresa local vencer a licitação. Porque o custo dela de entrega vai ser muito menor do que o custo de uma empresa de fora. Por último, instrumento de publicação. Vamos publicar dentro do que a lei determina, para aquilo que você tem na sua cidade. Se você não tiver, você pode ampliar o espectro da publicação. É só justificar nos autos. Se você tem um cadastro de fornecedores bem feito, você consegue demonstrar que para aquele objeto você está dando uma publicação além daquela necessária da lei. Você não pode fazer uma publicação aquém da necessária. Então você usa a publicação justa da lei nos casos de promoção do desenvolvimento econômico local quando você tem oportunidade. Você pode até ampliar a publicação quando, por exemplo, você não tem como comprar na sua cidade ou na sua região. Vai comprar a Marreto. Para que você vai fazer a publicação só no seu órgão oficial? Publica no Diário Oficial da União. Publica no Jornal de Grande Circulação. Porque a chance de alguém na sua cidade ter condições de vender uma Marreto é mínima, ou nenhuma. Então aí, nesse caso, quanto mais gente de fora vier, melhor. Faz o pregão eletrônico, que eles não precisam nem de vir. Nesse caso, faz um pregão eletrônico, na hora de definir a modalidade. Faz um pregão eletrônico, porque as empresas do país inteiro podem participar sem sair de lá. E vão te entregar o produto. Aí sim, que dentro da conjuntura, justifica apenas a vantajosidade econômica, porque não cabe a vantajosidade da contextualização do desenvolvimento local. Para tudo que você quiser fazer, você tem uma justificativa. E adota isso como padrão. E a gente trabalha todos esses pontos de modo a melhorar o seu processo de gestão de compras e apoiar as micro e pequenas empresas locais e regionais. Tudo que eu falei aqui é super factível.
E eu sei que você sabe disso. Para quem trabalha com licitação, para quem trabalha com desenvolvimento, sabe o que eu estou falando aqui? É o beabá do negócio. É só botar essas cabeças que estão pensando isoladamente no seu órgão público em conjunto com esse desafio. Que eu tenho certeza que nós vamos ter resultados muito melhores. Muito obrigado pela atenção de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Meus contatos estão aqui. Estou à disposição. Obrigado, gente. Bom trabalho.